Ellen Oléria, para lembrar vocês que essa é a última semana para você fortalecer a campanha do curta-metragem Ana, realizado pelo Instituto Queiroz. Então não perca tempo, vem, que vai ficar bonito esse projeto, hein? Mas você tem que se envolver. Então a gente conta com você, tá bom? Saravá!